quem não me conhece ainda, eu sou o guitarrista Neto Figueroa e hoje nesse review test eu vou apresentar para vocês essa guitarra que eu tenho aqui, que é a Telecaster Nolan, tá ok? Bom, deixa eu desligar aqui. Bom pessoal, guitarra Telecaster Nolan é uma empresa que fabrica guitarras na China, chamada de Clark Instrumentos Musicais. Então essa empresa Clark está fabricando essa linda guitarra aqui, chamada de Nolan Telecaster. Bom, vamos falar um pouco sobre as curiosidades e as características dessa guitarra aqui. Bom, pessoal, à primeira vista, uma guitarra de entrada que tem um custo-benefício bem barato, né? E vamos falar sobre as madeiras desse instrumento, para começar. Bom, diz o fabricante que o corpo é em alder. Eu tenho minhas dúvidas, mas, enfim. Especificação dela lá no site, eles estão colocando como alder, tá ok? Bom, a escala clara, né, o braço todo feito em maple, são duas peças, né, o braço dividido em duas peças, a escala também em maple, ferragens todas cromadas, tarraxas no estilo blindado, vou aproximar bem aqui para vocês poderem ver. Uma guitarrinha bacaninha, até tem um preço razoável. A ponte, aquela ponte já específica para tele. Dois captadores single, né? Um captador no formato mais conhecido e um captador cromado. Os dois single. Chave seletora de três posições. Um controle de volume e um controle de tonalidade, tá ok? Bom, Telecaster Nolan é uma guitarra que tem o seu preço aí na faixa de 700 até 1.000 reais, tá ok? Eles também têm outras configurações de cores e outros modelos. É uma guitarrinha bacaninha, tem um acabamento muito legal. Uma guitarrinha de entrada aí pra galera que quer iniciar. Galera que gosta de tele e quer iniciar, uma ótima pedida aí, tá ok? Bom, vamos dar uma ligada agora pra gente ver a questão do timbre da guitarra. Quero lembrar a todos que nesse review e teste aqui eu estou usando o meu ampli Fender, que é o Princeton 112. Então vamos lá. Chave seletora, primeira posição, não estou utilizando o reverb. Da chave, captadores ponte e braço. Já tem um som mais encorpado, né? Dois captadores atuando junto. Terceira posição da chave, captador do braço. Sentir os timbres, vou colocar um pouco de reverb aqui. Primeira posição. Segunda posição. Terceira posição. Parte aí na ordem dos 700 reais, mas é uma guitarrinha tele que dá para você tirar um timbre bacana. E depois, se você gostar da guitarra, você pode trocar a configuração de captadores, tá ok? Bom, vamos dar uma testada agora na guitarra com o drive. Começando aqui, vou deixar ó, o drive bem fraquinho, né? No estilo crunch. Thank you.
Terceira posição da chave. Bom, eu prefiro mais a primeira e a segunda posição pelo timbre mais instalado. Eu acho que talvez a proposta da guitarra seja essa. Bom, agora eu vou deixar um pouco mais distorcido aqui. Distorção no 5, tá ok, pessoal? Coloquei um pouquinho de reverb. Primeira posição. Segunda posição. Terceira posição da chave. Passada rápida agora, hein? Segunda posição. Terceira posição. A impressão que eu tive é que da segunda para a terceira posição não muda muito, é pouquinha coisa no grave. Pessoal, esse foi o review e teste da guitarra Telecaster Nolan by Clark, tá ok? Uma empresa que fabrica guitarras na China, tá chegando aí no Brasil e tem esse belo modelo aqui de Telecaster, um acabamento muito legal, tá vendo? É uma guitarra bem arrematada, tem um acabamento bem feito, assim, uma guitarra que o pessoal fez com carinho, viu? Bom, é como eu disse, né? Das guitarras de entrada na faixa de R$700, para iniciar tá muito legal, viu? Você mata a vontade de ter uma tele aí, tá ok? Bom, então é isso aí, o canal tá aberto, quem tiver alguma dúvida, alguma sugestão, é só entrar em contato comigo. E é isso aí, galera. Um abração para vocês e até a próxima.